Não, mas eu dei muito comigo ainda. 3 meses. Durante 3 meses. Onde ela tá vendo mesmo? É a minha agradeceu, eu tenho que dar de novo. Foi o primeiro, um lugar, não foi dois. Caramba, o rabão nesse aqui. Aqui, filma esse aqui, que tá com o rabo pra cá. Aqui, tá moendo o rabo dele. Caramba. Cada um tem um real de bicho. Abaixa a mão, abaixa o rabo. Aí serviria pros dois. Aí tá satisfeito. Olha de cima, que lindo. O peito dele. Perguntei ao patrão, no caso é R$500 cada um. Falei, Meu esposo aqui do lado, não, tipo, aqui, eu vou falar pra ele, aí eu peguei os dois, tá? Agora, deixa eu esperar. Você quer morder de novo, né? Vai. É pra gente botar na boa, pra pegar A outra vai botar essa brigada. Ah, daí eu vou precisar.